Eu enterrei o corpo do meu irmão mais velho no quintal da casa de família em Sintra, sob a sombra dos ciprestes que sussurravam segredos ao vento atlântico, e sorri pela primeira vez em anos enquanto a terra úmida engolia os restos da traição dele. Não foi assassinato, não no sentido que a lei entende, foi justiça, crua e inevitável, como o fado que ecoa nas vielas de Lisboa, onde o sofrimento se transforma em lâmina afiada. Eles pensavam que eu era o fraco, o filho bastardo que eles podiam roubar e descartar como um copo de vinho azedo, mas quando o último euro voltou para as minhas mãos, sujo de sangue e lágrimas, foi o dia em que o inferno português se abriu para engoli-los um a um. O sol de Lisboa batia impiedoso nas pedras quentes da Rua da Madalena, onde o cheiro de pastéis de nata se misturava ao sal do Tejo, e eu, Miguel Santos, de 32 anos, sentia o peso da minha própria respiração como uma âncora afundando-me no chão. Era uma tarde de verão, daquelas em que o ar parece colar à pele como suor de culpa, e eu acabara de assinar os papéis que selavam o meu destino, ou assim pensei. A herança do meu pai, aquele velho teimoso que morrera tossindo sangue no hospital de Santa Maria, valia 50.000 euros, uma soma modesta para os padrões da capital, mas o suficiente para comprar um futuro que eu nunca tivera. Ele deixara tudo para mim, o filho legítimo, nascido de uma aventura com uma fadista de Alfama que ele jurava amar, mas que abandonara como se fosse um verso esquecido de uma canção melancólica. Eu crescera nas sombras daquela família, tolerado mas nunca abraçado. A minha mãe, Rosa, a fadista de voz rouca que cantava sobre amores perdidos nas tascas enfumaçadas, morrera cedo, vítima de um cancro que devorara os seus pulmões como o fado devora a alma. O meu pai, António Santos, um comerciante de vinhos do Douro que fingia ser um homem de família, casara-se com a prima dela, a Inês, uma mulher de olhos frios como o granito das muralhas de Óbidos. Eles tiveram 2 filhos legítimos, o João, o meu irmão mais velho, um advogado de ternos impecáveis e sorrisos falsos que defendia tubarões financeiros no Tribunal de Lisboa, e a Maria, a irmã mais nova, uma socialite que desfilava pelas festas de Cascais como se o mundo fosse o seu palco particular, sempre com um copo de porto na mão e um amante no braço. Eu era o intruso, o rapaz da fadista, como me chamavam nas reuniões familiares em Sintra, onde a casa antiga rangia como ossos velhos sob o peso de segredos. Cresci ajudando no negócio de vinhos, carregando caixas pesadas das caves úmidas de Vila Nova de Gaia até aos armazéns de Lisboa, enquanto João estudava Direito na Universidade de Coimbra e Maria posava para fotos em revistas de sociedade. O meu pai, nos raros momentos de lucidez etílica, piscava-me o olho e murmurava: "Tu és sangue meu, Miguel. Um dia, vais ver." Mas eu via o que ele não via, o ódio nos olhos de Inês, que me olhava como se eu fosse a prova viva da infidelidade do marido, o desprezo de João, que me tratava como um criado, ordenando-me tarefas com a autoridade de quem já se via dono de tudo, e a pena fingida de Maria, que me dava esmolas de roupa usada e conselhos vazios sobre subir na vida. Naquela tarde, após o funeral no cemitério dos Prazeres, um evento sórdido, com chuva fina caindo como lágrimas de crocodilo sobre o caixão de carvalho barato, reunimos-nos na casa de Sintra para ler o testamento. O notário, um homem magro de bigode grisalho e óculos tortos, pigarreou e desdobrou o papel amarelado. Ao meu filho Miguel Santos, deixo a totalidade dos meus bens líquidos, 50.000 euros, depositados na conta número. O silêncio que se seguiu foi mais ensurdecedor que o fado de Amália Rodrigues no auditório vazio. Inês ficou pálida, os lábios tremendo como se engolisse veneno. João apertou os punhos até os nós dos dedos ficarem brancos. Maria soltou uma risada nervosa, cobrindo a boca com a mão manicure. "É um erro", disse João, a voz baixa mas afiada como uma navalha. O pai estava senil. "Miguel. Ele nem é oficial." O notário ergueu uma sobrancelha, mas eu senti o sangue ferver nas veias, quente como o vinho maduro que corria nas nossas artérias familiares. "É oficial o suficiente para carregar as tuas caixas, irmão", respondi, e pela primeira vez, vi o medo piscar nos olhos dele, um medo que eu guardaria como um tesouro. Os dias seguintes foram um vórtice de sussurros e olhares traiçoeiros. Inês ligava-me à noite, a voz melosa como mel de rosmaninho, implorando que eu partilhasse, por amor à família. "Somos sangue, Miguel. O João precisa desse dinheiro para o escritório novo encheado. A Maria. Bem, ela tem dívidas em Paris." Eu ria, um riso seco que ecoava no meu quarto alugado em Barro Alto, onde as paredes finas filtravam os gemidos de casais anónimos e o lamento distante de um acordeão. Dívidas? Eu sabia das noites de jogo de João no Casino Estoril, onde perdia fortunas em roleta como se o destino fosse um capricho, das compras compulsivas de Maria em boutiques de Avenida da Liberdade,
onde trocava euros por trapos que usava uma vez e descartava como amantes velhos. Mas o golpe veio numa manhã de nevoeiro, quando o banco me ligou. Sr. Santos, detectámos uma transferência irregular da sua conta. 50.000 euros foram movidos para uma conta em nome de João Santos. O meu coração parou, como se o teste tivesse engolido o sol. Corri para a estação de Rossio, apanhei o comboio para Sintra, o bilhete amassado na mão suada. A casa familiar erguia-se como um fantasma entre os palácios românticos, as janelas escuras como olhos acusadores. Bati à porta, e foi Inês quem abriu, o rosto uma máscara de falsa surpresa. Miguel. Que fazes aqui tão cedo? Onde está o João? A minha voz saiu rouca, como se eu tivesse engolido o fumo de 1000 cigarros. Ela hesitou, e nesse instante, vi a verdade, o colar de pérolas no pescoço dela, comprado com o meu sangue. João apareceu na escada, fato cinzento impecável, um copo de café na mão. Irmão, acalma-te. Foi um erro bancário. Vamos resolver. Mas os seus olhos traíam a mentira, frios como o aço de uma lâmina. Discutimos na sala de jantar, onde o retrato do pai nos observava com olhos pintados de remorso. Tu não mereces isso, cuspiu João. Crescer na sarjeta com aquela puta da tua mãe. Nós somos a família de verdade. As palavras acertaram como murros, reabrindo feridas que eu pensara cicatrizadas. Maria, que chegara de carro de Cascais, choramingava no sofá. Não brigem, por favor, somos todos santos. Mas eu via o cálculo nos olhos dela, como partilhar o botim. Naquela noite, sozinho no meu quarto em Lisboa, o desespero enrolou-se em mim como a névoa do rio. 50.000 euros, o suficiente para comprar uma pequena cava em Gaia, casar-me com a Ana, a rapariga do café brasileira que me sorria com olhos de avelã, e talvez, só talvez, silenciar os fantasmas da minha mãe. Mas agora, nada. Eles me roubaram não só o dinheiro, mas a ilusão de pertença. Chorei pela primeira vez desde o funeral, lágrimas quentes escorrendo pelo rosto barbado, misturando-se ao suor de uma cidade que nunca dorme. Decidi confrontá-los uma última vez. Marquei um jantar na Tasca do Chico, em Alfama, onde o fado enchia o ar como incenso. Cheguei cedo, pedi um copo de ginginha para acalmar os nervos, o licor doce queimando a garganta como promessas quebradas. Eles vieram juntos, um trio unido na culpa, Inês com um vestido florido que cheirava a lavanda cara, João com o telemóvel sempre na mão, como se o mundo devesse obediência, Maria com saltos altos que clicavam como tiros. Miguel, querido, começou Inês, tocando-me o braço com dedos frios. Vamos esquecer isso. O dinheiro está seguro. Podemos dividi-lo, como família. Dividir. Eu ri, um som amargo que fez o guitarrista pausar. Vocês roubaram-me tudo. A herança, a dignidade, o nome Santos que eu lutei para merecer. João inclinou-se para a frente, o rosto endurecido como o vinho envelhecido. Tu és um perdedor, Miguel. Sempre foste. Aceita e segue em frente. As palavras foram um estupim. Levantei-me, a cadeira rangendo no chão de azulejos, e atirei o copo contra a parede, o vidro estilhaçando como o meu coração. Vocês vão pagar. Cada cêntimo. E mais. Saí para a noite de Alfama, as ruas labirínticas engolindo-me como um amante vingativo. O fado recomeçava, uma voz feminina lamentando traições antigas, e eu jurei pelo Tejo que a minha vingança seria uma sinfonia de dor, lenta e inexorável. Eles pensavam que eu era fraco, descobririam que o sangue da fadista corria nas minhas veias, transformando sofrimento em arte mortal. Os meses seguintes foram um purgatório de planeamento. Trabalhei dobrado nas caves de Gaia, as mãos calejadas pelo vinho que escorria como sangue das uvas pisadas, poupando cada cêntimo para o meu plano. Ana, a minha Ana de olhos doces, notou a mudança em mim. Miguel, o que se passa? Os teus olhos estão escuros como o Douro em tempestade. Abracei-a no café, o cheiro de café forte misturando-se ao seu perfume de jasmim, e menti, nada, amor. Só o peso da vida. Mas dentro de mim, sementes de ódio germinavam, raízes profundas como as vinhas do Alto Douro. Investiguei-os como um detetive de novela negra portuguesa. João, endividado até às orelhas com agiotas do Bairro Alto, usava o dinheiro roubado para pagar dívidas no Estoril. Descobri através de um antigo colega de cave, que ouviu sussurros nas tascas.
Maria, a Maria, gastava em noites loucas em Ibiza, voos charter pagos com cartões falsos. E Inês? Ela guardava o seu quinhão num cofre no Banco de Belém, sonhando com uma viagem a Paris que nunca faria sozinha. O primeiro golpe foi subtil, como o prelúdio de um fado. Enviei uma carta anônima a João, com fotografias granuladas das suas noites no casino, legendadas: "O teu segredo vale mais que 50.000, paga, ou o tribunal sabe." Ele pagou 10.000, transferidos para uma conta que criei em nome falso, tremendo de raiva ao telefone: "Quem és tu, cabrão?" Ri sozinho no meu quarto, o som ecoando nas paredes nuas. Mas o ódio crescia, um monstro faminto. Ana deixou-me numa noite chuvosa, os olhos cheios de lágrimas. "Tu mudaste, Miguel. És como um fantasma." Perdi-a, e com ela, a última âncora à sanidade. Agora, era só eu contra eles, uma guerra fria nas ruas de Portugal, onde o sol brilha mas as sombras são eternas. O Douro estendia-se à minha frente como uma ferida aberta, as encostas terraceadas de vinhas subindo íngremes sob o céu de outono, onde as nuvens corriam como fantasmas apressados. Eu dirigira o velho Fiat do meu pai desde Lisboa até Pinhão, as curvas da Estrada Nacional 222 testando os meus nervos como as reviravoltas da minha própria vida. O ar cheirava a terra molhada e uvas maduras, um perfume que outrora me acalmava, mas agora só avivava o fogo no peito. Tinha 20.000 euros no bolso, 10 do chantagem a João, e mais 10 poupados das noites insones nas caves de Gaia, onde o vinho tinto escorria pelas minhas mãos como sangue de inimigos invisíveis. O plano era simples, mas letal na sua elegância: infiltrar-me no negócio familiar, que Inês tentava manter vivo após a morte do pai, vendendo lotes de Porto envelhecido para exportação. Ela confiava em mim ainda, o pobre Miguel, que carregava caixas sem reclamar. Cheguei à quinta em Pinhão ao meio-dia, o sol filtrando através das folhas avermelhadas das vinhas, pintando o chão de ouro manchado. Inês esperava-me na varanda da casa senhorial, um copo de vinho branco na mão, o rosto envelhecido pela preocupação como um mapa de rugas. "Miguel, meu querido. Graças a Deus vieste. O João está distraído, e a Maria nem responde aos telefonemas. Precisamos de ti aqui." Sorri, um sorriso que não chegava aos olhos, e abracei-a, sentindo o tremor no corpo dela, medo de perder o império que o marido construíra com suor e mentiras. "Tia Inês, estou aqui para ajudar." Como sempre. As palavras saíram doces como mel, mas dentro de mim, o veneno ferveu. Passamos a tarde na adega, o ar fresco e úmido cheirando a carvalho e fermento, enquanto eu catalogava barris e assinava documentos falsos que desviavam fundos para as minhas contas. Ela não notou, os seus olhos estavam fixos no horizonte, onde o Douro serpenteava como uma cobra preguiçosa. Naquela noite, jantámos na sala de jantar da quinta, uma mesa longa de madeira escura carregada de queijos de azeitão, enchidos defumados e o melhor porto da casa, o mesmo vinho que o meu pai envelhecera para dias como este. Inês falava de tempos idos, da juventude em Coimbra onde conhecera António, das noites de fado em Lisboa onde ele a cortejara com promessas de eternidade. "Ele amava-te, sabes", disse ela, os olhos úmidos. "À tua maneira. Eras o filho do erro dele, mas ele via em ti o fogo da tua mãe." Ri por dentro, um riso cruel, o fogo que ela via era o da vingança, não do amor. João ligou ao meio do jantar, a voz embriagada e quando no altifalante do telefone antigo. "Mãe, o cabrão está a chantagear-me outra vez. 10.000, e agora quer mais." Inês congelou, o garfo suspenso no ar, e eu fingi surpresa, os olhos baixos para o prato de bacalhau à brás. "Quem, filho? Diz-me." Mas João gritou, palavras desconexas sobre casinos e dívidas, e desligou com um clique que soou como um tiro. Inês virou-se para mim, o rosto pálido como queijo fresco. "Miguel. Tu sabes de algo." Neguei com a cabeça, mas o meu coração batia como o tambor de um rancho folclórico em festa. Deixei a quinta ao amanhecer, o nevoeiro subindo do rio como fantasmas dos meus antepassados, e dirigi de volta a Lisboa com mais 5.000 euros no bolso, desviados de um lote de vinho que Inês pensara vendido para o Brasil. O rádio tocava fado, a voz de Marisa lamentando estranha forma de vida, e eu cantei consigo, as palavras cravando-se na alma como espinhos. Estranha forma de vida, sim, a minha, tecida de traição e retribuição. Em Lisboa, o próximo alvo era Maria. Descobri o seu paradeiro através de um contacto no Bairro Alto,
um barman que servia coquetéis aos ricos e ouvia segredos como confissões. Ela estava em Cascais, numa vila alugada com vista para o mar, hospedando uma festa de fim de semana com influencers de Instagram e modelos de pele bronzeada. Cheguei ao anoitecer, o sol poente tingindo o Atlântico de vermelho como vinho derramado. O portão da vila rangeu ao abrir-se, e entrei como um convidado fantasma, vestindo um blazer emprestado que cheirava a naftalina. A festa era um caos de risos falsos e música eletrónica pulsando como veias expostas. Maria dançava no centro da sala, um vestido prateado colando-se ao corpo suado, um copo de champanhe na mão. Viu-me e parou, o sorriso congelando como gelo no copo. Miguel. Que diabos fazes aqui? Abracei-a, sussurrando ao ouvido, vim buscar o que é meu, mana. Ela riu, nervosa, e arrastou-me para o terraço, onde o mar rugia abaixo como um amante rejeitado. O dinheiro. Esquece, Miguel. Foi para o bem da família. Tu não precisas, és solteiro, sem filhos. As palavras acertaram como ondas contra as rochas de Cascais. Sem filhos. E tu, com os teus abortos pagos em clínicas de Paris? Ela empalideceu, eu sabia dos rumores, sussurrados por criadas despejadas. Como? Chantageei-a ali, sob as estrelas, prometendo silêncio em troca de 15.000 euros. Ela transferiu no telemóvel, as mãos tremendo, lágrimas escorrendo pelo rímel borrado. Por favor, Miguel. Somos irmãos. Mas o sangue que nos ligava era agora uma corda no pescoço dela. Voltei a Lisboa com 35.000, o carro devorando a autoestrada A5 como se fugisse de demónios. Ana ligara durante o caminho, a voz hesitante, Miguel, ouvi boatos sobre ti. Dívidas? Família. Desliguei sem responder, o coração apertado como uvas na prensa. Ela era o meu ponto fraco, a luz no fim do túnel escuro de Alfama, mas o ódio cegava-me. Instalei-me num quarto barato no Chiado, paredes forradas de livros empoeirados de Camões e Pessoa, e planeei o golpe final contra Inês. O inverno chegou cedo àquele ano, com chuvas que transformavam as ruas de Lisboa em rios de lama. Inês convidou-me para o Natal em Sintra, uma trégua familiar que eu aceitei como um lobo entre ovelhas. A casa estava decorada com ramos de azevinho e luzes piscantes, o cheiro de bacalhau cozido misturando-se ao pinheiro cortado. João chegara de mau humor, a barba por fazer e olheiras profundas. Maria, magra como um espeto, evitava os meus olhos. Sentámo-nos à mesa, o vinho fluindo como rios de perdão falso. Brindemos à família, disse Inês, erguendo o copo. Eu brindava, mas os meus pensamentos eram lâminas, 35.000 recuperados, 15.000 ainda por vir. Naquela noite, enquanto eles dormiam, entrei no escritório de Inês, a lanterna do telemóvel iluminando o cofre como um olho acusador. O código era simples, a data de nascimento do pai, e ali estava, o envelope com os últimos 15.000, notas crepitantes como folhas secas. Peguei-os, o coração martelando, e saí para a noite de Sintra, onde os mouros sussurram lendas de vingança nos vantos. Agora, tinha 50.000 de volta, mas o vazio era maior que o dinheiro. Dirigi para o Tejo ao amanhecer, o rio cinzento refletindo o meu rosto atormentado no retrovisor. Lançava as notas ao ar, vendo-as dançarem como confetes de um funeral, mas não, guardei-as. Era o meu troféu, a prova de que o bastardo podia vencer. Liguei para Ana, a voz rouca, volta para mim. Eu mudei. Mas ela chorou, demasiado tarde, Miguel. O teu ódio comeu-te vivo. O primeiro arrependimento veio de João, uma mensagem bêbada à meia-noite, irmão, perdoa-me. Preciso de ajuda. Ri, deletando-a. A vingança era doce, mas o preço era a minha alma, e eu pagaria com prazer. O Tejo lambia as margens de Belém com uma paciência eterna, as águas turvas carregando segredos de séculos como o mosteiro dos Jerónimos erguia-se ao lado, uma sentinela de pedra contra o esquecimento. Eu passei horas ali, sentado num banco gasto pelo sal, os 50.000 euros escondidos numa mala de couro velha que cheirava a vinho e traição. Era janeiro, o vento cortante do Atlântico chicoteando o rosto como flagelos de penitência, e Lisboa parecia uma amante ciumenta, as suas torres e cúpulas brilhando sob um sol pálido que não aquecia. Tinha recuperado tudo, mas o vazio ecoava mais alto que o sino da Torre de Belém, um buraco negro onde outrora batia um coração. Ana não voltara.
As suas mensagens pararam após aquela chamada, um silêncio que doía mais que as palavras. Eu vagueava pelo chiado à noite, o bairro alto pulsando com vida que eu não sentia mais, casais beijando-se nas escadarias de Camões, turistas rindo nas esplanadas de Nicola, o ar carregado de fado e ginginha. Tu és um estranho, dissera-me o barman do Tasca do Chico na última vez que lá fora, servindo-me um copo sem cobrar. O Miguel que eu conhecia sorria como o sol de verão. Agora, o meu sorriso era uma máscara, rachada nas bordas. O arrependimento de Inês veio como um fado lento, numa carta manuscrita entregue por um mensageiro de Sintra. Meu querido Miguel, sei o que fizeste. O cofre. Vazio. Mas perdoa-nos. Somos frágeis, como o barro do Douro. Frágeis. Ri, amassando o papel e atirando-o ao Tejo, vendo-o afundar como as esperanças dela. Mas a carta abria uma fenda na minha armadura, memórias do pai, ensinando-me a pisar uvas na quinta, as mãos pequenas nas dele, calejadas mas quentes. A família é como o vinho, filho, envelhece, azeda, mas no fim, é o que nos define. João foi o primeiro a quebrar. Ligou-me de um número desconhecido, a voz trêmula como folhas em vendaval. Miguel, os agiotas. Eles vêm atrás de mim. O dinheiro que te tirei. Era para eles. Ajuda-me, por amor de Deus. Estava em Faro, fugindo para o Algarve, o paraíso de praias que se tornara prisão. Vem a Lisboa, disse eu, a voz calma como o mar em maré baixa. Vamos resolver como irmãos. Ele veio, o comboio alfa pendular cuspindo na estação de Santa Apolónia como um náufrago. Encontrámo-nos no café de São Bento, um buraco esquecido perto do Parlamento, onde os políticos bebem café forte e tramam destinos. João chegara desgrenhado, o fato amarrotado cheirando a suor e desespero, os olhos injetados como os de um viciado em roleta. Eu pensei que eras fraco, Miguel. O bastardo. Mas foste mais esperto. Servi-lhe um bagaço, o licor queimando a garganta dele como confissão. Contou tudo, as dívidas de 100.000 no Estoril, os empréstimos a taxas usurárias, a esperança de que a herança salvasse o seu escritório encheado. A mãe incentivou. Disse que tu não merecias. Ouvi, o ódio solidificando como cera. Merecia mais que vocês, João. Cresci sem pai, sem mãe, carregando o teu vinho enquanto tu bebias o meu sangue. Ele chorou então, lágrimas grossas caindo no copo vazio, e implorou, dá-me 10.000. Só para começar. Dei-lhe 5, em notas sujas, e sussurrei, o resto, ganha. Como eu ganhei. Saiu cambaleando para a chuva, e eu fiquei, o café amargo na língua como o gosto da vitória pírrica. Maria foi diferente, o seu arrependimento veio em ondas de estria, uma chamada à meia-noite de um hotel em Madrid, onde fugira com um amante espanhol que a trocara por uma modelo mais jovem. Miguel, estou sozinha. O dinheiro. Gastei em tolos sonhos. Volta para mim, irmão. A família precisa de ti. A voz dela quebrava como vidro fino, e por um momento, vi a menina que partilhara doces de Belém comigo nas tardes de verão em Sintra. Tu eras a minha boneca preferida, dissera ela uma vez, vestindo-me com lenços da mãe. Mas o momento passou. A família. Vocês mataram-na quando me roubaram. Desliguei, bloqueando o número, mas o eco dela perseguiu-me nos sonhos, risos infantis transformando-se em gritos. Acordei suado no meu quarto do chiado, o teto rachado como a minha mente, e decidi confrontá-los todos. Marquei um encontro na casa de Sintra, uma reunião familiar, para fechar o capítulo. Inês aceitou de imediato, a voz trêmula de esperança, João, relutante, Maria, voando de volta de Espanha com malas cheias de arrependimentos. O dia amanheceu claro, o sol de fevereiro filtrando através das árvores de Sintra como raios de absolvição negada. Cheguei cedo, a mala com os 50.000 no banco do carro, e entrei na casa como um juiz antigo. Eles estavam na sala, figuras encolhidas no sofá de veludo gasto, Inês com um chale de lã, os cabelos grisalhos soltos como fios de arrependimento, João, de barba crescida, fumando um cigarro que tremia na mão, Maria, maquiagem borrada, os olhos vermelhos de noites sem sono. Senta-te, Miguel, disse Inês, apontando a cadeira do pai. Sentei-me, o couro rangendo como ossos. Trouxe isto. Abri a mala, as notas brilhando como ouro falso sob a luz.
Gritos abafados, alívio, culpa, medo. É vosso, menti. Mas primeiro, confessai. Eles falaram então, um coro de lamentos, Inês admitindo o ódio pela minha mãe, o medo de perder tudo, João, a ganância que o cegara, Maria, a inveja de uma liberdade que eu nunca tivera. Ouvi, o coração endurecido como o granito de Sintra. Perdão? Não. Mas misericórdia, talvez. Dei-lhes 10.000 a cada um, guardando 20 para mim, o suficiente para recomeçar. Usem para curar-vos. Ou destruam-se mais. Saí para o jardim, onde os ciprestes sussurravam, e enterrei uma nota simbólica na terra, o fim de uma era. Mas o fantasma do meu irmão mais velho não me deixava. Naquela noite, em Lisboa, João apareceu à minha porta, bêbado e furioso. Traíste-nos, Miguel. Achas que és melhor? Lutámos no corredor estreito, punhos voando como sombras, o sangue dele no meu rosto quente como vinho. Empurrei-o escada abaixo, o corpo rolando com um baque surdo. Não se mexeu. O pânico subiu como baile, morto. Não, só inconsciente, mas o medo plantou a semente do abismo. Liguei para a ambulância, mentindo sobre um acidente, e fugi para o Tejo. O rio engolia tudo, e eu quase me joguei, o vazio chamando. Mas o ódio ancorou-me, ainda não acabara. Sintra acordou sob uma mortalha de névoa, os palácios românticos emergindo como sonhos febris do nevoeiro que se enroscava nas colinas como dedos de amantes mortos. Eu enterrara o segredo na terra úmida do quintal da casa familiar na noite anterior, após o acidente de João, não o corpo dele, graças a Deus, mas a nota ensanguentada, o símbolo da nossa briga, cavada num buraco raso sob os ciprestes centenários que o avô plantara para guardar os pecados da família. O solo era macio, cheirando a raízes podres e memórias azedas, e enquanto a pá mordia a terra, o suor escorria pelos meus olhos, misturando-se a lágrimas que eu negava serem de culpa. João sobrevivera, acordando no hospital de Sintra com uma concussão e um orgulho partido, mas a polícia não veio, ele mentiu, dizendo que caíra bêbado, poupando-nos o escândalo que teria destruído os Santos para sempre. Liguei-lhe do meu telemóvel descartável, a voz um sussurro rouco, acabou, irmão. Aceita o que dei e desaparece. Ele praguejou, palavras como facas em portunhol misturado com o sotaque alentejano da mãe, mas cedeu, tu venceste, Miguel. Mas o sangue não lava. Desliguei, o coração batendo como o sino da Quinta da Regaleira, e quando promessas não cumpridas. Inês descobriu o roubo do cofre dias depois, mas o meu desaparecimento temporário fingiu uma viagem ao Douro para refletir, deu-me tempo para respirar. Escondi-me numa pensão em Óbidos, as muralhas medievais da vila abraçando-me como uma fortaleza contra o mundo, o ar cheirando a livros velhos da livraria onde outrora lera pessoa em noites de insônia. Ali, com os 20.000 restantes, planeei o recomeço, uma pequena tasquinha em Alfama, vendendo vinhos do pai e fado autêntico, um tributo à mãe que eles desprezaram. Mas o sono fugia, assombrado por visões, o rosto de Ana, os olhos de Inês, o riso de Maria, todos torcidos em máscaras de dor. Maria veio ter comigo a Óbidos, chegando de carro alugado, o cabelo loiro desgrenhado pelo vento da A8, os olhos inchados como frutos maduros a apodrecer. Bateu à porta da pensão ao entardecer, o sol poente tingindo as muralhas de laranja como fogo controlado. Miguel, por favor. Abre. Deixei-a entrar, o quarto pequeno sufocante com o perfume dela, um misto de Chanel e desespero. Sentou-se na cama estreita, as mãos entrelaçadas como em oração. Eu sei o que fiz. O dinheiro. Era para escapar, para uma vida sem a sombra do pai. Mas tu. Tu és o único que me entende. Entendia. Ri, um som seco que ricocheteou nas paredes de pedra. Entendo a ganância, sim. Como entendes a minha solidão? Contou-me então, num fluxo de palavras como o rio Nabão que contorna Óbidos, os amantes que a usavam como troféu, as festas vazias de Cascais onde se sentia invisível, o roubo como um grito de rebelião contra a gaiola dourada dos santos. Perdoa-me, irmão. Deixa-me ajudar na tua tasquinha. Podemos recomeçar. Por um momento, o ódio vacilou, e abracei-a, sentindo os ossos frágeis sob a pele, como os de um pássaro ferido. Talvez, murmurei, mas no fundo, sabia, o perdão era uma ilusão, como o castelo de fadas da pena em Sintra. Voltei a Lisboa uma semana depois, o comboio de Leiria balançando como os meus humores instáveis.
A cidade recebera-me com chuva fina, as ruas de Alfama escorregadias como promessas quebradas. Aluguei o espaço para a Tasquinha, uma antiga loja de azulejo na rua de São Miguel, paredes forradas de telas desbotadas de fadistas e prateleiras de garrafas empoeiradas. O investimento inicial comeu 10 mil, mas o sonho tomava forma, Fado e Vinho do Tejo, um nome que honrava o pai e a mãe, ignorando os traidores. A abertura foi numa noite de primavera, o ar morno carregado de jasmim e expectativa. Convidei estranhos, músicos de rua, vizinhos de Alfama, turistas com câmaras penduradas, mas não a família. Ainda não. O fado começou ao anoitecer, uma voz masculina grave cantando Gaivota, as notas pairando como gaivotas sobre o Tejo. Os clientes enchiam o espaço, copos tilintando, risos misturando-se ao lamento da viola. Eu servia vinho, o tinto do Douro escorrendo generoso, e pela primeira vez em meses, senti um vislumbre de paz, como se a vingança tivesse aberto espaço para algo novo. Mas os fantasmas vieram, inevitáveis como a maré. Inês apareceu à porta, sozinha, um chale negro sobre os ombros como luto prematuro. Miguel. A Tasquinha. É linda. Como a tua mãe teria amado. Entrou, os olhos varrendo o espaço como se procurasse fantasmas. Sentámo-nos a uma mesa no canto, um copo de porto entre nós, o líquido rubi refletindo as luzes baixas. Eu errei, filho. O roubo. Foi pânico. O João pressionou, a Maria suplicou. Mas tu. Tu merecias. As palavras saíam entrecortadas, como um fado interrompido, e ela chorou, lágrimas caindo no copo como gotas de chuva. O meu coração apertou, uma dor aguda como pisar uma vinha madura. Merecia uma família, tia. Não isto. Ela estendeu a mão, tocando a minha, os dedos frios mas sinceros. Deixa-me trabalhar aqui. Lavar copos, o que for redime-me. Hesitei, o ódio lutando contra a memória de natais passados, onde ela me ensinara a dançar o vira. Amanhã, disse. Ela saiu para a noite, e eu fiquei, o fado recomeçando com amor é água que corre, as palavras e quando a verdade, o amor corria, mas manchado de sangue. João veio dias depois, sóbrio pela primeira vez em anos, o escritório encheado fechado por falta de clientes, as dívidas haviam afugentado os tubarões. Preciso de um emprego, Miguel. Qualquer coisa. Servi-lhe um copo d'água, não vinho, e apontei as caixas no fundo, carrega, como eu carregava para ti. Ele aceitou, as mãos tremendo ao levantar o primeiro barril, suor perlando a testa como penitência. Trabalhava em silêncio, os músculos doridos recordando-lhe a humilhação que me infligira. Maria juntou-se uma semana depois, de avental branco, servindo mesas com um sorriso forçado que encantava os turistas. Irmão, isto é redenção? Perguntou uma noite, após o último cliente sair. Ou só outra prisão? Abracei-a, sentindo o cheiro de lavanda no cabelo. É o que fazemos com ela. A Tasquinha prosperava, o boca a boca de Alfama espalhando o nome, e o dinheiro fluía, não 50 mil, mas suficiente para pagar as contas e sonhar com Ana. Liguei-lhe então, a voz suave como o fado que tocava ao fundo. Volta, Ana. A vingança acabou. Há um lugar para ti aqui. Silêncio, depois um suspiro, eu vejo, Miguel. Mas o homem que amei. Morreu no Tejo. O clique da chamada doeu mais que qualquer soco, mas plantou dúvida, a vingança me libertara ou acorrentara. Naquela noite, sonhei com o enterro sobre os ciprestes, não uma nota, mas o corpo do meu antigo eu, o bastardo fraco. Acordei gritando, o suor frio como um nevoeiro de Sintra. O verão invadiu Alfama como um amante impetuoso, o sol de julho torrando as pedras das ruas até elas soltarem ondas de calor que dançavam como espíritos inquietos. A Tasquinha, fado e vinho do Tejo pulsava de vida noturna, as mesas apertadas com locais de mãos calejadas e turistas de olhos curiosos, todos hipnotizados pelo lamento da viola e da voz de uma fadista nova, a Sofia, cujos olhos negros ecoavam os da minha mãe. Eu gerenciava o caos com uma eficiência nascida da dor, servindo copos de porto gelado que refrescavam gargantas secas de canções tristes, o ar carregado de fumo de cigarros e o perfume acre de desejo não dito. Inês tornara-se a alma da cozinha, as mãos outrora delicadas agora ágeis a preparar pataniscas de bacalhau e arroz de marisco, o vapor subindo como ofrendas a santos esquecidos. Isto cura, Miguel, dizia ela, limpando o suor da testa com o avental manchado.
mais que dinheiro. João carregava barris das entregas do Douro, o corpo endurecido pelo trabalho manual que outrora delegara em mim, o orgulho rachado mas reconstruído em tijolos de suor. Obrigado, irmão, murmurava ao passar, um aceno de cabeça que valia mais que 1000 desculpas. Maria, com o seu charme inato, encantava os clientes, recomendando vinhos com histórias tecidas de meias verdades, os olhos brilhando com uma luz renovada que afastava as sombras de Cascais. Juntos, éramos uma família remendada, costuras visíveis mas fortes como as muralhas de Lisboa. O negócio crescia, lotes de vinho do pai vendidos para restaurantes em Belém, noites de fado lotadas onde Sofia cantava meu amor, as notas pairando como promessas de cura. Os 50.000 originais. Investidos em expansão, uma cave pequena nos fundos, onde envelhecia o meu próprio porto, batizado Sangue de Santos, um vinho tinto e robusto que contava a nossa história sem palavras. Provei numa noite calma, o líquido queimando a língua como memórias, e chorei pela primeira vez sem ódio, lágrimas de alívio, salgadas como o Tejo. Mas a redenção tem garras. João recaiu numa noite de agosto, o casino do Estoril chamando como sereia. Desapareceu após o turno, voltando ao amanhecer com olhos vazios e bolsos vazios. Perdi tudo, Miguel. 5.000. A traição antiga ressurgiu, um fantasma no peito, mas engoliu o veneno. Levanta-te. Trabalha o dobro. E fica longe das mesas. Ele assentiu, quebrado mas não destruído, e no dia seguinte, carregava caixas com fúria redentora, como se cada gota de suor lavasse a dívida. Maria enfrentou os seus demónios numa festa de despedida para Sofia, que partia para Coimbra. Bebeu demais, o champanhe fluindo como rios de esquecimento, e confessou a um cliente, um jornalista de coração mole, os segredos da família, o roubo, a briga, o acidente. O artigo saiu no Diário de Notícias uma semana depois. A família dividida, herança e vingança em Sintra. Escândalo. Clientes curiosos lutaram a tasquinha, mas olhares julgadores seguiram-nos nas ruas de Alfama. Inês chorou na cozinha, acabou tudo, mas eu ergui o copo, não. É a nossa história. Deixem julgar. O golpe final veio de Ana. Ela reapareceu numa noite de lutação esgotada, o vestido florido colando-se à pele suada, os olhos de avelã varrendo o espaço até me encontrarem atrás do balcão. Miguel. O nome saiu como um fado sussurrado, e o mundo parou, o tilintar de copos, o lamento da viola, tudo silenciando. Abracei-a no canto escuro, o cheiro de jasmim misturando-se ao vinho, e chorei no ombro dela, perdoa-me. O ódio. Comeu-me, mas cuspiu fora. Ela tocou o meu rosto, os dedos traçando as linhas novas de cansaço. Eu li o artigo. És um homem agora, não um rapaz ferido. Dançámos aquela noite, ao som de Barco Negro, os corpos colados como vinhas entrelaçadas, e no terraço sobre o Tejo, beijámo-nos sob as estrelas, o rio testemunha de promessas renovadas. Casa comigo, sussurrei, e ela riu, lágrimas brilhando, sim, mas sem vinganças no convite. A família reuniu-se para o noivado numa tarde de setembro em Sintra, o quintal onde enterrei o segredo agora florescendo com rosas tardias. Inês cozinhou um banquete, leitão da bairrada, vinhos do Douro. João fez um brinde trêmulo mas sincero, ao Miguel, que nos salvou de nós mesmos. Maria, de braço dado com o rapaz tímido de Alfama, pescou o olho, e ao amor, que cura o que o ódio parte. Rimos, um som puro como o fado alegre de Coimbra, e pela primeira vez, o nome Santos soou como bênção, não maldição. Mas o passado não morre fácil. Naquela noite, após os brindes, João puxou-me para o lado, o rosto sombreado pelos ciprestes. O enterro. A nota. Era simbólico. Assenti, o segredo pesado como terra úmida. Sim. Mas se não mudares, o próximo é real. Ele empalideceu, mas apertou a minha mão, não mudarei. Ana e eu passeámos pelo jardim, os ciprestes sussurrando absolvição, e jurei pelo Tejo que a vingança ficara enterrada, para sempre. O outono tingiu o Douro de tons de âmbar e cobre, as vinhas despidas como amantes após a paixão, deixando apenas esqueletos de promessas para o próximo ciclo. Eu e Ana casámos-nos numa capela pequena em Pinhão, o altar adornado com cachos de uvas maduras e azulejos pintados à mão, o padre de voz grave abençoando-nos em nome de santos vinicultores. A família veio inteira, Inês, radiante num vestido de linho, os olhos úmidos de um orgulho que outrora negava, João,
de fato simples, a mão firme no ombro do meu novo cunhado imaginário, Maria, grávida de 3 meses, o ventre arredondado como uma barrica nova, o sorriso genuíno pela primeira vez em anos. O banquete seguiu na quinta do pai, mesas ao ar livre sob as encostas, o ar cheirando a castanhas assadas e vinho jovem. Brindes fluíram como o rio abaixo, ao amor que redime, disse Ana, os olhos fixos nos meus, e eu bebi, o Porto, sangue de santos, aquecendo a alma como um abraço materno. A noite caiu suave, estrelas pontilhando o céu como notas de fado, e dançámos o vira no pátio de pedra, pés pisando o chão como uvas na prensa, esmagando o passado em mosto doce. Meses viraram anos, o tempo tecendo cicatrizes em memórias. A tasquinha em Alfama expandiu-se para 2, uma em Belém, perto do Tejo, onde servíamos mariscos com histórias de navegadores, e o vinho nosso tornou-se lenda, exportado para Paris, onde Maria, agora casada e mãe, gerenciava as vendas com o charme que salvara. João abriu um pequeno escritório em Gaia, defendendo pequenos produtores contra corporações, o direito transformado em escudo para os fracos, como eu fora. Inês, avó orgulhosa, contava fados na tasquinha original, a voz rouca e quandas da minha mãe, curando feridas antigas como melodias de perdão. Eu e Ana tivemos um filho, o pequeno António, olhos castanhos como o vinho do pai, risos como o sol de Lisboa. Ensinava-lhe a pisar uvas na quinta, as mãozinhas pegajosas no sumo púrpura, e contava-lhe histórias, não de roubo e vingança, mas de redenção, de como o ódio pode virar amor se regado com paciência. A família é como o rio, pai, perguntava ele, e eu assentia, sim, filho. Corre, inunda, mas no fim, nutre. O arrependimento final veio numa noite de inverno, anos depois, quando João adoeceu, um cancro nos pulmões, herança do fumo e das noites perdidas. Deitamo-nos ao lado dele no hospital de Santa Maria, o mesmo onde o pai morrera, o bip dos monitores como um fado mecânico. Perdoa-me de verdade, Miguel, sussurrou ele, a mão fraca na minha. Eu amava-te, à minha maneira errada. Chorei então, lágrimas caindo como chuva no Tejo, e abracei-o, perdoado, irmão. Há muito. Ele partiu ao amanhecer, o sol nascendo sobre Lisboa como uma promessa, e enterremos-o sob os ciprestes de Sintra, ao lado do segredo antigo. A família chorou, mas riu também, brindando com o nosso vinho, ao João, que nos ensinou o preço da fraqueza. Anos mais tarde, o pequeno António, agora um rapaz de 10 anos, encontrou a pá velha no quintal e perguntou, o que enterrais aqui, pai? Sorri, o coração leve como folhas de outono. Nada, filho. Só o que não serve mais. E assim, a vingança, que começara com roubo e abandono, terminou em vinho eterno, fluindo pelas veias dos santos como o Tejo pelo coração de Portugal, profundo, traiçoeiro, mas inescapavelmente belo.